Boa tarde, Guapimirim. Nós somos o Indo Movimento, mais um encontro na praça de um grupo de cristãos de várias igrejas diferentes. Nós não estamos aqui representando uma igreja individualmente, mas sim o corpo de Cristo. Nós temos aqui amigos de várias igrejas e nosso objetivo aqui é trazer a você uma possibilidade de cultuar ao Senhor, mesmo que você não tenha o hábito de frequentar nenhuma igreja. Quero dizer para você que o mesmo Jesus que recebe louvores, ouve orações, perdoa pecados e salva pessoas em qualquer culto de igreja, também tem poder para fazer e quer fazer isso aqui na Praça da Emancipação, no seu local de trabalho, de estudos. Esteja onde você estiver, esteja com quem você estiver, basta que você o busque de todo o seu coração, basta que você busque ao Senhor em espírito e em verdade, e essa é a nossa proposta. Você está convidado a louvar ao Senhor conosco na Praça da Emancipação em Guapimirim, no Indo Movimento. Vamos louvar ao Senhor. Mais uma vez, de novo.
desejamos outra vez aqui. Se hoje você ouvir a voz do Espírito Santo de Deus, diz a Bíblia, não endureça o seu coração, mas entrega o teu caminho ao Senhor. Confia nele e o mais ele fará. Quando entro
na casa do pai. Necessito de tudo pra que você me encha com o pedaço que é seu. Nada que vem de mim quero manter. Sou um ser humano, mas eu não vou te viver. Pelo Espírito escolho estar na casa do pai. Salvando um novo tempo, vivendo um novo eu. Prefiro te ouvir e cumprir o meu chamado. Espírito de Deus vem me inundar. O meu sonho é Santo, é incrível como me sinto quando invade meu ser. Não dá pra explicar a vontade que eu tenho de chorar. Quando meu coração arde com tua presença. E quando entro na casa do Pai, me esvazio de tudo pra que você me encha com apenas o que é seu. Nada que vem de mim eu quero manter. Sou um ser humano, mas escolho hoje viver pelo Espírito. Escolho estar na casa do Pai, sonhando um novo tempo, vivendo um novo. Eu prefiro te ouvir e cumprir o meu chamado. Espírito de Deus, vem me inundar.
Eu sinto falta da sua voz, me chamando pra entrar. Eu sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai, do meu pai. Pai, eu sei que não mereço mais, eu não tenho pra onde ir. Eu sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai, do meu pai. Pai, eu sei que não mereço mais, mas eu não tenho pra onde ir. Eu sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai, saudades do meu amigo, saudades do meu pai, do meu pai. Pai, eu sei que não mereço mais, mas eu não tenho pra onde ir. Sinto tanta saudade de conversar contigo. Saudades do meu amigo, saudades do meu pai, do meu pai. Oh, eu vou voltar pra casa do pai. Eu quero do meu pai, do meu pai. Eu vou voltar pra casa do pai. Eu quero o amor na casa do meu pai e repousar tranquilo nos braços do meu pai, do meu pai. Aquele que nunca me deixou.
sempre esteve repousado em mim. E se eu passar pelo vale, acharei conforto em teu amor, pois eu sei que és a teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso. Em teus braços é o meu descanso.
ti. Jesus, eu preciso de ti. Me escutas quando clamo e acalma o meu pensar. Me levas pelo fogo, curando todo meu ser. Jesus, eu preciso de ti. Faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir tua voz. Me chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Porque na verdade eu descobri que tudo que eu preciso está em ti. Mas meu coração é teimoso demais pra admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você diz. Aquieta minha alma, faz meu coração ouvir. Chama pra perto, só assim eu não me sinto só. Eu sei que mesmo sem entender, você está no controle, então me esconda no seu coração, me amarre a ti, pra eu não desistir. Quero mais fugir da tua vontade pra mim. Eu sei que vai ser difícil, mas você estará sempre comigo. E mesmo que minha alma grite, tente me fazer voltar atrás, eu vou confiar, eu vou descansar, me lançar. Sente por mim, eu sei que tudo
se cumprir. O tempo não pode apagar, as muitas águas nunca levarão o amor que você sente por mim. Eu sei que tudo vai se cumprir. Mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me assegurando de que tudo vai ficar bem, tudo vai ficar bem. Vai ser difícil, eu sei, largar tudo por você. Mas eu sei que quando eu pensar em desistir, você estará ao meu lado, me assegurando de que tudo vai ficar bem, tudo vai ficar bem. E se eu cair, a tua mão me levantará. Porque na verdade eu descobri que tudo que eu preciso está em ti. Mas meu coração é teimoso demais pra admitir. Sei que depender é como viver perigosamente, mas eu preciso acreditar e confiar no que você me pediu. Porque estás abatida? Porque está abatida, ó minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, confia em Deus. Porque estás abatida? Porque está abatida a minha alma? Porque te perturbas dentro de mim? Espera em Deus, espera em Deus. Senhor nosso Deus e bondoso Pai, nós glorificamos o teu nome pela tua graça, misericórdia, amor, pela tua bondade, cuidado, que tem nos alcançado, tem nos cercado. Numa cidade, ó Deus, em que todos nós, sendo grandes pecadores contra o Senhor ainda tem manifestado a tua graça, ainda tem manifestado o teu amor e nos permitido, Senhor, nos reunir em praça pública para louvar e adorar ao teu nome. Senhor, que essa cidade, Senhor, experimente o melhor do Senhor para a sua vida. Que os nossos objetivos, Senhor, não sejam os tesouros materiais, mas que o nome do teu Filho Jesus seja o maior tesouro em nossos corações. Perdoa-nos, Senhor, por tantas vezes que nós não resistimos às tentações e pecamos contra ti. Pelas vezes que
tivemos a oportunidade de buscar ao Senhor em oração e em leitura da palavra, e preferimos, ó Deus, o lazer, o entretenimento ao entrar em tua presença. Mas o Senhor tem sido bom para conosco e por isso estamos aqui, Pai. Nós não temos outro Deus além de ti. Tu és o único e verdadeiro Deus em quem nós podemos confiar. Te glorificamos por haver enviado Jesus a esse mundo, porque sem ele nós não teríamos nenhuma chance. Nós não teríamos o teu perdão. Nós não teríamos a tua salvação. Obrigado, Deus. Obrigado, Deus, por lembrar-se de nós, mesmo que não mereçamos, em nome de Jesus. Amém. Bom, pessoal, toda vez que a gente vai a um culto, eu gosto de falar sempre sobre isso, chega no final do culto, o pregador costuma dizer assim: quem quer aceitar Jesus? Aí eu pergunto aqui na praça: quem quer aceitar Jesus? Mas você sabe o que significa isso? Quando eu perguntar quem quer aceitar Jesus, você vai pensar assim: agora é hora de entrar para a religião, é hora de entrar para alguma igreja. Quero dizer para você que não é hora de entrar para nenhuma religião, não é hora de entrar para nenhuma igreja, muito pelo contrário. Talvez para aceitar Jesus você tenha que abandonar algum tipo de religião. Você frequenta a religião, você pensa estar fazendo a vontade de Deus, mas eu quero dizer para você que a Bíblia fala para a gente que Jesus é o caminho, no singular. Ele não deu uma segunda opção. A Bíblia diz que Jesus é a verdade, a Bíblia diz que Jesus é a vida. E sem Jesus, ninguém vai conseguir chegar a Deus. Você quer estar em um lugar melhor quando terminar a sua vida neste mundo? Você quer estar nos braços do Pai quando você partir daqui para a eternidade? Você quer estar descansando em Deus, com Deus na sua glória, quando terminar a sua jornada nesse mundo? Jesus é o único caminho para isso acontecer. Jesus é o único motivo que nós temos que pode nos levar até Deus. Quando a gente aceita Jesus em nossas vidas, a Bíblia diz assim: pela graça de Deus, graça, presente que nós recebemos da parte de Deus, sem que tenhamos feito nada por merecer, pela graça de Deus, nós somos salvos por meio da fé. E isso não é mérito nosso, isso não é virtude nossa, ninguém merece, mas é um presente gratuito de Deus para as nossas vidas. Jesus é o maior presente que Deus já enviou a esse mundo. É por isso que a gente pergunta: você quer aceitar a Jesus? Quando a gente diz isso, a gente está perguntando para você: você quer aceitar o maior presente que Deus já enviou a este mundo para a sua vida? Olha, e é um presente individual. O filho não vai pegar na aba da roupa do pai e ir para o céu, para a salvação eterna. O marido não vai pegar na roupa da mulher e pegar carona. É individual, é uma decisão pessoal. Jesus é o maior presente que Deus já enviou a esse mundo. E um presente você pode aceitar ou você pode dizer assim: não, muito obrigado, eu rejeito, não quero. Eu não quero o seu presente. Não faça isso com Jesus, não faça isso com a graça de Deus, porque a Bíblia diz assim: como escaparemos nós se não dermos crédito, se não dermos atenção, se não dermos importância a essa tão grande salvação? Eu quero dizer para você que o mesmo Jesus que ouve as orações em um culto na igreja, que perdoa pecados em um culto na igreja, que salva pecadores em um culto na igreja, também é poderoso para ouvir a sua oração, perdoar os seus pecados e salvar você na Praça da Emancipação, no ponto de ônibus, no seu local de trabalho, no seu local de estudos, esteja você sozinho ou acompanhado. Basta que você o busque de todo o seu coração. Basta que você busque ao Senhor em espírito e em verdade. Nós nos reunimos aqui na praça para trazer para você não músicas de entretenimento, mas uma palavra de fé, de salvação, de arrependimento, de perdão de pecados
em uma nova vida que só Jesus pode nos dar. Eu não disse que somente a igreja evangélica pode nos dar, porque senão eu teria que estar dentro de um templo evangélico. Mas eu disse, Jesus pode mudar as nossas vidas, e por isso nós estamos em praça pública. Se hoje você ouvir a voz do Espírito Santo de Deus, diz a Bíblia, não endureça o seu coração, mas entrega o teu caminho ao Senhor, como diz a Bíblia, confia nele e o mais ele fará. Que a graça e a paz do nosso Deus seja com nossas vidas, nossas famílias e a nossa cidade, em nome de Jesus. Amém. Mas a alegria